Estamos aqui no programa Som da Terra, da TV Assembleia. E eu queria apresentar aqui o Quarteto Vitória Sax. Vou apresentar rapidinho aqui os componentes. Na ponta esquerda aqui o Willo Ribeiro, no sax alto. No sax tenor, o Weber Marelli. O nosso percussionista aqui desse convidado é o Léo de Paula. Sax soprano, Renan Bambini. Meu nome é Daniel Freire. E este, como eu falei, é o Quarteto Vitória Sax. Agora eu vou falar um pouquinho o Weber vai falar um pouquinho do projeto. Bom, esse show que a gente está apresentando hoje para vocês aqui se chama Pelos Quatro Cantos do Brasil, onde a gente está mostrando um pouquinho da versatilidade desse instrumento, que é o saxofone. Vocês podem ver que são 4 tipos diferentes de saxofone. E a gente está passeando um pouquinho pelos ritmos brasileiros. Tocamos agora Ainda Me Recordo e vamos tocar ainda mais 2 músicas para vocês. Bom, partindo do princípio que a gente está dando um passeio pelos ritmos brasileiros com essa formação de saxofone e percussão, nós tocamos para vocês um choro, né, conforme eu falei, de Pixinguinha e Benedito Lacerda, e a gente acabou de tocar Assum Preto, que é um baião de Luiz Gonzaga, bem conhecido,
né, num arranjo bem diferenciado para essa formação. O início ele mostra um pouco do Nordeste, o sol, aquela tristeza do povo que ele sente, e depois um momento mais de alegria. Então, vamos tocar agora, o Quarteto Vitória Sax vai tocar Genipapo Doce. Esse arranjo foi uma situação bem diferente, engraçada até. Eu estava no Facebook, no Facebook do Quarteto Vitória Sax, vocês podem até buscar depois na internet, no Facebook. E eu estava conversando com arranjadores de quarteto de saxofones quando apareceu esse Rocha Souza. Ele falou que tinha feito um arranjo de quarteto de saxofone, só que lá no Nordeste o pessoal não conseguia tocar o arranjo, porque era muito difícil. A parte do barítono, que é esse saxofone aqui, era muito complicada, porque trabalhava o tempo inteiro e ela não tinha. Aí quando eu vi essa fala dele, eu falei, pô, o nosso quarteto pode tocar isso talvez, né? Vamos tentar. Aí ele mandou pra gente o arranjo, a gente testou, gostamos. No último show a gente até já tocou ele no Mercado São Sebastião. E agora a gente vai tocar aqui para vocês ouvirem um pouquinho Genipapo Doce. Esse é o Quarteto Vitória Sax. Vamos agora para o intervalo e já voltamos. Voltamos agora com o programa Som da Terra, do Quarteto Vitória Sax. Agora nós vamos apresentar para vocês uma outra face do nosso trabalho, onde a gente tem desenvolvido um trabalho junto às igrejas evangélicas aqui de Vitória. A gente quer agradecer a participação do Léo, que esteve aqui com a gente, pandeirista percussionista. Muito legal, obrigado por ter vindo. Satisfação.
E a gente vai tocar agora uma música chamada Coração, um arranjo meu, de uma música do João Alexandre. Essa é outra vertente do Quarteto Vitória Sax, que além do trabalho com a música popular, também leva às igrejas a música evangélica de qualidade. Cada um de nós frequenta uma igreja e nós resolvemos nos juntar para produzir uma música de qualidade e que também levasse a palavra de Deus. Pensando nesse sentido da palavra de Deus, surgiu o nome do ministério, que é Ministério Word, no sentido etimológico do inglês, que é a palavra, mas também porque é a inicial dos nossos nomes. É W do Weber Mareli, O de Willo Ribeiro, R de Renan, que sou eu, e D de Daniel. O projeto, além de levar a música de qualidade, nós também queremos levar a palavra em si, que é o nome do ministério. E nós criamos os arranjos, fazemos a música com a linguagem brasileira e também com algumas influências do jazz e enfim, isso aí. Bom, como vocês podem ter percebido, essa formação, aparentemente, quando você fala saxofone, você pensa num instrumento solista, e normalmente ele vem acompanhado de um piano, um violão, e essa formação ela vem um pouco a quebrar essas formas tradicionais de se tocar, porque a gente apresenta um instrumento que é tradicionalmente solista de uma forma diferente, meio que autossuficiente, na verdade. Então nós temos aqui o saxofone soprano, que é o saxofone mais agudo da família dos saxofones. Temos aqui também o saxofone barítono, que é o instrumento mais grave da família dos saxofones, que é esse maiorzão aqui. O saxofone tenor, que é um instrumento intermediário, né?
que também compõe a família, e o saxofone contralto ou saxofone alto, que também compõe uma outra voz do quarteto de saxofones, né? E aí, juntando essas 4 vozes, meio que quase como um coral, a gente tem desenvolvido os arranjos para essa linguagem que, apesar de ser antiga e ter uma certa tradição, não é tão comum e não é tão comumente ouvida nos meios por aí. E nesse sentido, continuando nesse Ministério Word, vamos tocar um arranjo do Willo Ribeiro, que ele fez, do Kleber Lucas, Jeová é o teu cavaleiro. Esse é o Quarteto Vitória Sax, composto, vou apresentar aqui novamente, composto por Willo Ribeiro no sax alto, o Weber Marelli no sax tenor, no saxofone soprano Renan Bambini, meu nome é Daniel Freire. Eu queria deixar agora nossos contatos, caso vocês queiram conhecer melhor o nosso trabalho. Procurem no blog chamado quartetovitoriasax.blogspot.com, www.quartetovitoriasax.blogspot.com. Nós temos também a nossa página no Facebook. Procurem por Quarteto Vitória Sax no Facebook
E se vocês entrarem no blog ou no Facebook, vocês vão ver nossas fotos, vídeos, áudios, telefones para contato. E além desses trabalhos de shows, de evangelismo nas igrejas, nós também trabalhamos com casamentos, recepções. Então, se você estiver precisando do Quarteto Vitória Sax para fazer um show, uma apresentação cultural, é só entrar em contato. Obrigado. O Quarteto Vitória Sax gostaria de agradecer à TV Assembleia, ao programa Som da Terra, pela oportunidade de estar aqui hoje tocando e mostrando o nosso trabalho. A gente queria agradecer também ao o percussionista Léo de Paula, que esteve aqui com a gente no primeiro bloco. A gente também gostaria de agradecer a Cannonball Instrumentos, que endossa o saxofonista Daniel e que tem dado um apoio aqui para o quarteto. E é isso aí.